Não demorou muito, pessoal, estamos de volta. Agora vamos para as semifinais. Momentos decisivos. Vamos separar os homens dos meninos. E só tem jogão aqui na Sayuro 2004 no PS6. Começamos aqui no canal, lá em Lisboa. Vamos para o clássico nórdico. Inglaterra e Suécia, os países das bandeiras parecidas, vão fazer de tudo para chegar à final dessa Euro de 2004. A Inglaterra até surpreende chegando a essa semifinal, já que a primeira fase não foi boa e passou um certo sufoco contra a Grécia. Já a Holanda... A Holanda não, gente. Tô com a Holanda na cabeça. A Suécia, a respeitável Suécia, chega aqui com boas credenciais, bateu Itália, bateu na Holanda, jogou muito bem a sua primeira fase e, entre aspas, até que entra como favorita para essa semifinal. Mas a Inglaterra é a Inglaterra. Scholes sai da sua área, dá esse lançamento para Michael Owen. Isaacson sai que nem uma vaca doida e Michael Owen coloca a Inglaterra na frente. Importantíssimo resultado já para a Inglaterra, que saiu na frente contra a Grécia e manteve o resultado, e faz isso com a Suécia. Belo gol, Michael Owen jogando muito também nessa Euro. A Suécia já responde nessa grande jogada de Larsson. Ele invade a área, ao invés de chutar, toca para trás, Svensson. Cara, como assim você não chutou, Larsson? Svensson chutou, a bola passou raspando o poste direito. Resposta inglesa com David Beckham. Opa, deixou o primeiro no chão. Invade a área e é derrubado. Aí é pênalti. Podia compensar aquele lance lá nas quartas contra a Grécia e não dá esse pênalti, mas foi pênalti. E adivinha quem vai na cobrança? Ele mesmo, Spice Boy contra o gigante Isaacson. Ele vai pra bola e é bola na rede. Segundo gol inglês. Vamos colocar aviãozinho não, porque senão aviãozinho, isso não é um planador. David Beckham faz 2-0. Resposta sueca. Larsson de prima para Ibrahimovic. Ele na cara do gol. James fecha bem a bola, vai devagarzinho para fora. Que chance teve a Suécia com Ibra. Resposta inglesa, Michael Owen. Sai da marcação de três jogadores. Joga no ângulo essa bola. E é o terceiro gol inglês. Tá quase virando o passeio. É, Larsson, quem esperava isso? A Inglaterra aprendeu com os erros contra a Grécia e Owen faz o seu segundo gol. Um belo gol, diga-se de passagem, se livrou de três e jogou no outro canto sem chance para Isaacson. Finalzinho do primeiro tempo, Ibrahimovic para Larsson e Larsson para Ljungberg. E olha só que devolução para Larsson. Não costuma perder, né, o Larsson nessa Euro. Belo gol sueco. Larsson de novo. Um gol que vai botar fogo no jogo para o segundo tempo. 3-1 Inglaterra. Já estamos no segundo tempo. Grande lançamento para Owen. Ele sai na cara do gol. Chuta cruzado. Isaacson desta vez faz grande defesa e a zaga afasta. Suécia agora dá a resposta com Larsson. Ele invade a área, chuta a bola, defende o goleiro e vai na trave. Que chance teve Larsson. Suécia querendo fazer o jogo pegar fogo. Karlström de novo para Larsson. Larsson jogando muito. Ele faz o corte, cruzamento para Svensson. E é o segundo gol sueco. Olha lá, olha lá, olha lá. Inglaterra abre os olhos. Suécia faz o segundo gol. De novo para você a jogada de Larsson. Sem chances para o goleirão.
Agora Owen usa o seu cabeção e grande no Tite na dividida. Invade a área na diagonal. Chuta cruzado, mas a bola vai por cima. Na outra ele chutou rasteiro, agora tentando pelo alto. A Inglaterra tentando explorar esses contra-ataques. Esse sueca agora, cruzamento na área, cabeçada e James faz a defesa segura. Inglaterra no ataque, Lampard para Owen. Na cara do gol, desviou para fora. Essa é a tônica do jogo, contra-ataque com Owen. O sumido Ibra recebe essa bola, chuta cruzado e manda para fora. Ibrahimovic foi envolvido aí pela zaga inglesa e teve somente esse lance na partida. Inglaterra agora de novo no ataque com Gerrard. Ele faz o cruzamento, a zaga afasta. E o juiz termina. A Inglaterra está de volta a uma final europeia. Despacha a Suécia num grande jogo, mas olha, suou sangue. Inglaterra 3, Suécia 2. E chegamos à outra semifinal. Quem vai enfrentar a Inglaterra? Temos de um lado a França e do outro a República Tcheca. Para muitos aqui inscritos, a final antecipada. São as duas seleções que estão jogando o futebol mais bonito dessa Euro. Grandes goleadas, grandes jogos, sempre pressionando, não importa quem é o adversário. Um jogo equilibradíssimo, com grandes jogadores. Um duelo aí que pode ser entre nosso amigo Miran Barros e Thierry Henry. Esses times aqui na Euro não aprendem. Deixar Zidane sozinho pode dar ruim. Zidane invade a área pela esquerda e cruza para Makelele de prima. Peter Cech está defendendo. Agora o outro lado com Pires. Ele faz o cruzamento para Henry e Peter Cech faz um milagre. Olha a vez da República Tcheca responder. A França pressionou muito nesse começo. O gigantesco Kohler jogando na esquerda. Toca para Nedved. Chuta sem chances para bater no seu contrapé. A República Tcheca abre o placar e tem que abrir os olhos mesmo fazendo esse gol. Portugal fez isso também e tomou a virada. Desta vez o gol é de Nedved. Passe para dentro de... cruzou ali, dividiu com a Filizarra Azul e chutou no contrapé do goleiro. E os tchecos querem mais. Jogada de Barros para Nedved. Ele invade a área, chuta cruzado para fora. E largaram o homem de novo sozinho com a bola. Agora Zidane faz grande lançamento para Thierry Henry, o artilheiro que está irresistível nessa Euro. E ele faz o seu. Henry! Faz o seu sétimo gol nessa Euro. A saída de Peter Cech empata a partida aqui no Estádio do Dragão, em Porto. França 1, República Tcheca 1. De novo para você. O Rio joga muito fácil, né, pessoal? A cara do gol, ele não perdoa. A República Tcheca dá a saída e a França já pressiona a sua saída de bola. Henry rouba a bola, sai na cara do Peter Cech e tenta por cima. Aí também não, né, Henry? Nas mãos do Cech. A França está gostando do jogo. Bola para Vieira. Saiu Cech e divide com ele. E a bola vai para fora. Já estamos no segundo tempo. Agora é a vez da República Tcheca pressionar. Kohler deixa no chão. Chuta e Barthez faz uma grande defesa. No rebote, quase deu pro gol do Galhão. República Tcheca agora pressionando muito a saída de bola francesa e consegue com Barros. Bola para Kohler. Ele chuta de novo o Barthez. Que defesaça do Carequinha. Catando muito, hein? E vamos para o escanteio. Poborski faz a cobrança. Barros desvia. Barthez faz mais uma defesa. Tá incrível o Barthez. Jankulovski sobrou para Kohler, Barthez. Caramba, cara, que pressão da República Tcheca. Agora é do outro lado com o Rosic, que faz o cruzamento, a cabeçada para fora de Barros. Ah não, foi de Grigera, hein? A República Tcheca pressionando muito os franceses. Nedved invade a área, faz o corte,
faz o cruzamento, afastou a zaga, sobrou para Nedved. E é o gol da República Tcheca. Só que não. Sim, senhores, estava impedido Pavel Nedved. E vocês vão ver no replay que, cara, tava mesmo. Olha que bosta. E agora a resposta francesa. Henri já dá aquele chapéu de peito na cara do gol, por cima, na trave. Ia ser um golaço do Henri. Como joga esse cara, velho? Que golaço que ele ia fazer. Agora pressão de novo da República Tcheca. A bola só para Hruzík. Nas mãos de Matês. Zidane agora com dois caras em cima dele. A brigueira. Ô, louco! Debaixo das pernas do Zinedine. Queixo com nós, né? Nedved para Hruzík. Bola para Kohler. Ele joga para Baros. Ele é perigoso. Na cara do gol. Ele chuta e Barthez faz mais uma defesa. Finalzinho de jogo, bola para Trezeguet, na cara do gol, chutou, Peter Cech faz uma defesaça. É lá e cá, senhores, que jogo. Escanteio pode ser a última oportunidade da França no jogo. Wiltord, cruzamento, Henri, Henri para fora. Não é de perder gol assim aqui nessa Euro. Agora é a vez de Jankulovski, que ainda tem mais uma chance cabeceada. A bola vai para fora. Peixinho aí de Poborski. A tensão era boa e Pate só olhou. Parece que queremos ver a primeira prorrogação dessa Euro. Sim! Vamos para a prorrogação. Empate no tempo normal. Tirou 100% da República Tcheca. A Holanda... Ah, Holanda. Oh, meu Deus, tô com a Holanda na cabeça. E a França vai para a sua prorrogação. Já começamos a prorrogação com o Milan Baros. Ele faz aquela jogadinha cretina. Corta para o meio, na cara do gol. E um golaço! E se tem aviãozinho, tem ele. Golaço! Milan Baros está jogando muito nessa Euro. Faz um gol importante nesse primeiro tempo de prorrogação. Sem chance dessa vez para Barthez. Mas ele jogou muito no ângulo, não tinha como o carequinha fazer a defesa. Agora a República Tcheca vai ter espaço. Hruzík dispara pela direita. Ele contra Makelele. Ele dá o corte para dentro, dá o come. Bola para Baros. Ele chega na cara do gol, chuta para fora. A República Tcheca agora está com o jogo na mão. Contra-ataque do jeito que gosta. Segundo tempo da prorrogação, Poborski deixa dois jogadores no chão. Bola para Baros, na cara do gol de Barthez, agora ele põe. É mais um gol de Baros, é mais um gol da República Tcheca. É um carimbo muito especial, muito próximo da final com a Inglaterra. Milan Baros, de novo para você. Pivôzinho para cima de Silvestre e um chute sem chance contra Barthez. 3-1. E pode virar goleada. Kohler para Milan Baros, que engata uma sexta, sétima marcha e sai na cara do gol e manda para fora. Valeu, Baros. Quase foi. Quase ele faz o seu terceiro nesse jogo. França perdidinha. Os franceses ainda tentam alguma coisa, mas perde a bola para Kohler. O gigante sai correndo com passadas largas. Ele chuta e Barthez faz mais um milagre. A França atordoada. E termina o jogo. República Tcheca na final. Adeus, Zizou. O revoir. Agora a disputa de terceiro lugar para a França e final para a República Tcheca. Com esses resultados, com esses jogos eletrizantes, ficaram assim os próximos jogos. Suécia e França pelo terceiro lugar. Inglaterra e República Tcheca na grande final. A artilharia segue com Henri na ponta, mas com Baros já com 7. Owen já está com 5. Ibra com 5 também, ainda disputa o terceiro e quarto lugar. Nas assistências, Nedved e Zidane ainda nas cabeças. Uau! Por hoje é só, pessoal. Não se esquece de se inscrever aqui no canal, de acionar o sininho, curtir
comentar e compartilhar com seus amigos. Tchau, tchau!